Acertou os quatro, hein, rapaz? O Mituno 14. Aê, menino. Aê, garoto. Aí. Rapaz, que isso, rapaz? Vocês estão. Isso. Aê. Que isso, hein? Eu mesmo mexendo na luneta dele, assiste, eu só chegar lá no alvo lá. Acertou, ficou dele tudo pronto, você? Deixa eu só botar lá então, lá no alvo lá. Você viu que o 41-58 com direito de roubar o alvo ainda. Tá bacana. O Nicolas aqui tem um depoimento aqui. Eu falei, Nicolas, o que foi que o ACZ fez com você? O ACZ mudou minha vida, mudou tudo praticamente. Eu comecei a ser uma pessoa mais gentil. Parei de usar droga. Agora eu só me dedico a isso. Puxa vida, que depoimento. Ô, pessoal, aí, valeu. Findou hoje aí. Teste dos balões em movimento, das tampinhas e depois do alvo de pêndulo, tá? Alvo de pêndulo, o Rodrigo aqui fez 3, tá? E nós outros 3 fizemos 2. Ficou 3 empatados aqui em segundo lugar, mas o tempo não dá para desempatar.
No dos balões, eu fiz 3, nos da tampinha, esse menino fez 3 aqui. O rapaz, o ACZ mudou a vida dele aqui, ó. Valeu! Vou tirar uma foto nossa aqui, ó.